aconteceu em 1981, quando eu sofri um acidente de carro. A minha perna esquerda foi completamente esmagada pelo carro e a direita sofreu uma grande fratura. Um médico maravilhoso, o melhor ortopedista do mundo que eu já conheci. E ali ele me levou para a primeira cirurgia, que duraram 4 horas e meia. E voltando da cirurgia, eu acreditei que já estava boa para ir para casa. Quando ele disse que ele amputaria as minhas pernas e que a minha perna esquerda havia completamente esmagado. Haviam sido deixados pedaços de ossos pela calçada. Nossa. E não havia mais o que fazer. Que idade você tinha na época? 17 anos. Naquele momento eu olhei para o médico, me deu muita vontade de chorar, eu sentia muitas dores. E ali em segundos eu precisei pensar no que Deus tinha para mim. Uhum. E como eu não sabia o que Deus tinha para mim, eu falei para o médico que eu não podia assinar o documento da amputação. E ele disse, mas você não vai assinar? Eu disse, eu não posso. E ele perguntou, não pode por quê? Eu falei, eu não posso porque eu sou cristã. E ele pôs a mão na cabeça e ficou apavorado. E disse, bem, se você está esperando em Deus, como é que ele se comunica com você? Ele telefone, ele escreve uma carta. Eu disse, doutor Queiroz, fique tranquilo. Ele já estava no local do acidente. E segundo uma mulher que já faleceu há muito tempo atrás, mas escreveu os livros lindíssimos, uhum, ela disse que quando nós estamos apavorados com o nosso problema, por trás das cortinas do céu, Deus já tem a solução. Eu dou 8 dias para o seu Deus vir no hospital. Ele desafiou Deus e disse, se 8 dias ele não vier, eu que sou médico, que estudei, ele sabia que ele era o melhor. Uhum. Eu que sou muito bom no ramo, serei o seu milagre. Sábado de manhã ele marcou e fez assim, amputação. Foram os 8 piores dias da minha vida. Eu tive muitas dores. Ao terceiro dia a perna foi escurecendo. Ao quarto dia ela brotava pus e cheirava mal. Ao quarto dia e quinto dia ele entra no quarto e diz, e aí? Seu Deus telefonou, escreveu alguma coisa. Aí ele sentou na beira da minha cama com muito carinho, acariciou o meu tornozelo e disse, você ama a vida? Você parece uma moça muito inteligente. Como eu te disse, eu até acredito que Deus exista, mas há coisas que Ele deixa para a gente fazer. E eu dizia para Ele, eu tenho amor à vida, mas se nós combinamos com Deus, 8 dias nós vamos esperar 8 dias. E eu sabia que Deus vinha com alguma coisa, eu não sabia o quê, mas eu sabia que Ele tinha uma resposta. Ao 7º dia, nós fizemos um culto na 6ª-feira à noite, aguardávamos o dia do Senhor, e Deus ouvia as nossas orações no hospital. E na 6ª-feira à noite, eu tive vontade de fazer uma entrega para Deus. E eu fiquei pensando, e às vezes eu sei que você pensa igual a mim, o que eu posso dar para Deus para Ele atender esse meu pedido? O que eu posso trocar Parem com Ele? Parem de tentar fazer troca. Deus não está interessado em nada do que nós temos aqui. Falei com Deus assim, Senhor, não posso construir uma igreja. Não tenho talento para gravar um CD. Uhum. Eu não tenho nada para te entregar. Então eu falei, Senhor, eu não tenho nada, mas eu tenho uma coisa. O meu coração. Eu vou falar do amor de Deus e quem me chamar, não importa onde, eu vou contar que Deus se preocupa com pessoas pecadoras e pequenas como eu. Ouve o pedido de gente pecadora e se interesse. Agora, se o Senhor decidir que eu fico na cadeira de rodas, eu aceito e te peço forças. No dia seguinte, sábado pela manhã, sexta-noite ele me deixou sem comer, eu gosto muito de comer. O médico deixou em jejum já para fazer jejum já para amputação no sábado de manhã. E naquele momento eu gelei quando ele sentou no pé da minha cama, trouxe a comitiva médica e disse assim, e aí? Você está preparada para o que você vai ver? E eu suava tanto, eu tremia tanto, que eu virei para ele e falei assim, e o senhor está preparado para o que o senhor vai ver? E a hora que ele tirou a última atadura, aí quem ficou emocionada fui eu. Ele deu um tapa bem forte no meu pé esmagado, olhou para as mãos dele, as lágrimas começaram a descer dos olhos e ele dizia assim, meu Deus, foi através de mãos que não creram. O seu Deus veio, você está curada. Deus conhece o nosso coração. E Ele sabe também os limites de tempo que a gente tem para trabalhar nesse planeta Terra. Uhum. Ele sabe quando as contas vão vencer na sua casa. Ele sabe quando você tem prazo para uma cirurgia. E Deus trabalha por amor a nós, muitas vezes, dentro desses prazos. E eu sabia que Deus vinha com alguma coisa. Eu não sabia o quê.